queridos irmãos, que a paz do Senhor nos envolva a todos nesta noite. Conforme a pergunta 801 do Livro dos Espíritos, o Kardec questionou por que o atraso da doutrina para nós, uma vez que ela tem o papel de nos informar, de fazer com que a gente enalteça o lado espiritual e combata tenazmente a materialidade. E Kardec cobrou, por que a doutrina veio tão tarde? E o benfeitor disse para ele que não. Nós não tínhamos maturidade para entender a proposta dos espíritos. E até usou um exemplo, não se pode dar uma comida de adulto para uma criança. A criança tem que crescer para estar de posse de um sistema digestório que lhe possibilite ingerir uma comida mais pesada. Isto me fez refletir sobre a oportunidade desta palestra, que há algum tempo eu venho pensando em fazê-la. Mas como tem algumas conotações de profundas transformações na nossa vida, dentro da Seara Espírita, dentro do centro, eu protelei. Mas eu acho que agora nós já estamos maduros para entender essa proposta. E que diga... se de passagem, não é minha proposta. A proposta é da doutrina, é do Cristo, é da espiritualidade superior. Eu sou apenas um porta-voz. E especialmente eu colhi subsídios num livro de André Luiz, Espírito, através da mediunidade de Valdo Vieira, que muito ajudou Chico Xavier na psicografia das obras espíritas. E nós iremos analisar aqui, então, qual deve ser a nossa conduta de espírita nas mais diferentes situações, para que a gente faça uma reflexão, uma análise e verificar o que, que nós podemos mudar, crescer, melhorar, para o nosso próprio proveito. Vamos começar aqui, qual seria a nossa postura dentro do templo, aqui nesse local? Qual que deveria ser o critério a ser analisado e observado? O primeiro deles é pontualidade. Nós temos que procurar nos esmerar o máximo para chegarmos na hora, porque os espíritos são muito disciplinados. Nós entendemos que lá no plano espiritual, quando se marca 8, é 8. Não é nem 8:01, nem 1 para 8. É 8 horas. Então nós precisamos chegar na hora certa. E aqui nós temos até o privilégio de chegar um pouco antes para ouvirmos essa maravilha, que é o nosso coral, falando de Jesus, falando da mensagem do Evangelho. Que bênção que é chegar um pouco antes. Mas, atavicamente, nós estamos acostumados a chegar na hora um pouquinho depois. Mas isso é falta de capricho. Nós podemos mobilizar recursos para chegarmos na hora, ou pelo menos um pouquinho antes. E às vezes chegamos antes e guardamos lugares. O que eu acho que não é uma medida fraterna. Porque às vezes a gente guarda um lugar, a pessoa nem vem. E o outro está lá fora, vendo que o lugar está guardado e ele vai ficar de pé. Algumas lacunas. E a pessoa depois percebe que não chegou esta pessoa esperada e a criatura fica um pouco desconcertada para entrar no meio do grupo e assentar-se. Então, vamos repensar esta postura. Não vamos guardar mais lugares. A pessoa chegou cedo, assenta onde ela bem entender, se acomoda, e a outra que foi retardatária, se tiver lugar, tudo bem, se não, fique numa outra instância, para não criarmos esse desconforto. Quantos lugares vazios e não são completados, e pessoas lá fora... em pé. Discrição no vestuário.
De repente a gente pode pensar assim, mas no centro não tem nada disso. Tem sim. Outro dia mesmo uma pessoa alegando calor veio quase desnuda. Eu acho que aqui é um lugar que a gente precisa ter um pouco mais de discrição, se cuidar um pouco mais. Pode vir bonitinha, arrumadinha, tudo bem, mas sem extrapolar. Aqui não é desfile de modas. E também, a gente às vezes com um traje um pouco menos adequado, a gente aguça a curiosidade e o pensamento das criaturas circunstantes. Então, vamos nos vestir um pouco mais com critério, um pouco mais bem vestido para não incorrer nessa situação desagradável. Uma outra situação é evitar a alimentação no interior do templo. Às vezes a pessoa corre para pegar o pão e depois traz para cá. Aquele cheirinho atrapalha, porque a gente sabe que nós temos uma memória olfativa. Quando a gente percebe o cheirinho, a gente desvia a atenção. E a nossa pipoquinha que está lá fora. Quantas vezes a pessoa vem para cá comer pipoca dentro do templo? Além do cheiro, tem aquele barulhinho. E atrapalha as pessoas que estão ao lado. Vamos comer pipoca, o nosso amigo está lá fora para vender a pipoquinha, nenhum problema. Mas depois da reunião lá fora. Não usar aparelhos eletrônicos. Aqui nós não vamos falar mais sobre isso aqui na frente. Por favor, viu? O Dair falou hoje, João Paulo fala assim, mas nós não vamos falar mais. Não há mais razão para dizer para desligar o celular. Isso deve ser uma rotina. Entrou na casa espírita, no vibracal ou desliga o celular. E o que é pior, tem gente que vem com iPhone, iPad e fica digitando durante a palestra. E quem está do lado não tem como não desviar a atenção, vai verificar o que, que a pessoa está fazendo. Se tiver mesmo que digitar este aparelho, saia, vai lá fora, digite, faça tudo que tiver direito. Mas dentro do centro, vamos procurar respeitar. Não aplaudir expositores. Eu pensei muito sobre isso. O André Luiz fala que a gente não deve fazer barulho durante a reunião dentro do templo. Porque aqui tem aparelhos chamados psicoscópios, lógico que tem muitos outros, mas para analisar o psiquismo da criatura e poder ajudá-la. E são aparelhos de alta sensibilidade e que atrapalha a espiritualidade qualquer forma de barulho. Eu fico imaginando um espírito amigo que chegou aqui muito cedo, atendendo uma pessoa em extrema necessidade, com seu aparelho analisando, fazendo um diagnóstico e até o tratamento, e de repente a gente infunde um aplauso ensurdecedor, obliterando aquela análise, dificultando aquele trabalho da espiritualidade. Então André Luiz coloca, o silêncio é sinal de ordem e progresso. E não é só o silêncio do aplauso, quando a gente deixa de aplaudir, não. É o silêncio daquela conversa que não tem sentido. A gente deveria trocar aqui a nossa conversa efusiva por uma prece. Principalmente por aqueles que estão em casa, que eles estão doentes, aqueles que podem lograr o benefício da nossa vibração. E respeitam o andamento dos trabalhos. Cada casa tem uma organização. E se foi colocada daquela forma, porque já foi exaustivamente analisado o processo de atendimento às criaturas dentro do centro. Então tem horário para atendimento, tem horário para o passe, tem horário para entrar na fila, tem horário para soltar as crianças. Então nós precisamos nos adequar. Às vezes a pessoa tem pressa para furar a fila, para tomar o passe, para ir para casa. Tudo bem. Se tem uma razão justificada, nenhum problema, é uma questão de consciência. Fura a fila e vai tomar o passe e vai para casa. Mas se não tem uma razão justa, vamos esperar o seu momento. E em silêncio, porque às vezes a pessoa vai para a fila e já começa a conversar quando está prestes a adentrar a sala de passes.
Conduta espírita no lar. Evitar discussões durante as refeições. Os japoneses, que são muito educados, eles na hora da refeição não conversam. De preferência colocam uma música clássica na hora da alimentação. E a nossa digestão começa exatamente na hora que a gente coloca a comida na boca. E mastiga, e mastiga, e mastiga. Mas diante de uma conversa muito efusiva, o que a gente acontece? Já coloca na boca e engole logo para responder ou falar. E dificulta depois a digestão. E nós sabemos que essa hora é uma hora de tranquilidade. Quer depois discutir o problema? Sai da mesa, senta no sofá lá na outra sala e vamos discutir a nossa problemática. Mas na hora da refeição, e o que é pior, às vezes sai discussão. E depois vai embora para o trabalho com a barriga distendida, má digestão. Meu Deus, não sei, aquela comida me fez tão mal. A cozinheira hoje errou na mão. Olha, a cozinheira passou a manhã inteira cozinhando com carinho, com esmero. A gente senta em 10 minutos, come rapidamente, nem degusta e nem elogia, e depois na briga, criando um clima desagradável durante a nossa alimentação. Não trazer notícias chocantes para dentro de casa. Tem pessoas que ficam pensando, o que eu vou falar lá hoje? E procura exatamente aquelas notícias tristes, que a gente não gostaria nem de ouvir, mas a pessoa traz para dentro de casa, abaixando o clima vibratório. Vamos trazer notícias boas. Às vezes a pessoa está tão chateada, aborrecida, e nós trazendo notícias boas, nós melhoramos o campo vibratório, a psique daquela criatura. Agora imaginemos, se ela já não está bem, te traz uma notícia ruim, o que vai acontecer? Vai dormir mal, vai acordar mal. Respeito mútuo entre os partícipes. Dentro do lar nós temos que respeitar as pessoas, quais sejam essas criaturas. Filho, o pai, a filha, a mãe, a secretária, o irmão, respeitar, valorizar, compreender, procurar amar aquela criatura. Ela é muito importante na nossa vida. Então vamos envolver essa criatura numa atitude fraterna, abraçar, beijar, criar um clima propício e não criar um clima antagônico. Evitar acúmulos de objetos dispensáveis. Aqui mora o perigo. Todos nós, não vai sobrar nenhum, tem muitos objetos dispensáveis dentro de casa. E o que fazem? Acumulam, ajuntam e depois não sabem o que fazer. Olha, vamos começar a desprender dessas coisas que não têm utilidade. O que excede numa casa está faltando na outra, dito pelos espíritos. Vamos trazer para o centro. Vamos doar para as pessoas ou para outra instituição. Não é só para a casa espírita. A caridade não tem rótulo. É para a igreja, para o templo evangélico ou para a favela. Mas vamos doar. Não vamos guardar mais nada. Depois enche o guarda-roupa. Eu preciso construir mais um guarda-roupa. O meu está pequeno. Aliás, os meus estão pequenos. Porque vai aumentando, aumentando. A gente não tem ideia de quantas coisas nós temos inúteis, quando poderiam ser úteis para os outros. Já nem vou falar sobre o culto do Evangelho no lar, porque o Israel falou aqui terça passada. Culto do Evangelho no lar. Vamos reunir com a família, vamos fazer literalmente, mas para valer, o culto do Evangelho no lar. Não vamos ficar, ah, que legal, eu entendi, oh, é muito importante. Igual o curiango, né? Amanhã eu vou. Amanhã eu vou. E esse amanhã passa para amanhã, depois, não é? Vamos começar agora o culto do Evangelho lá. É muito importante estudarmos o Evangelho em família. Na via pública,
conduta, aliás, não é conduta espírita, é conduta cristã, porque o espírita e o cristão é o mesmo. Qual seria a nossa conduta na via pública? Higiene. Higiene. Trabalhar pela higiene na via pública. E as pessoas jogam latinhas, jogam plástico, jogam cigarro, jogam tudo para depois entupir os bueiros, dar uma enchente e, além do que, propiciar muitas das vezes o Aedes aegypti para dar a dengue, o que está acontecendo aqui em algumas cidades vizinhas. Vamos fazer a nossa parte, porque se cada um cuidar da higiene da via pública, nós vamos ter uma cidade muito linda. Eu fui a Goiânia esses dias e comentei com meu irmão e com meu sobrinho. Falei, mas como Goiânia está uma cidade bonita e limpa? E eles me responderam, realmente o pessoal tem feito um trabalho muito interessante no sentido de manter a cidade limpa. É o nosso papel. Mas a gente, via de regra, vê a pessoa jogar nas estradas, nas ruas, nas calçadas, bitucas de cigarro, jogando ao vento, fazendo queimadas, cumprimentar os transeuntes. Olha, vamos aprender a falar bom dia, mas bom dia mesmo. Não gasta para falar bom dia, não gasta nada. Gasta mais energia fechando o senho do que abrindo para um bom dia. A gente usa muito mais músculos. Usa menos falando bom dia. Conta uma história real de que um judeu passava na casa de um alemão e dizia bom dia. E o alemão baixava a cabeça e não cumprimentava aquele judeu. No outro dia ele passava bom dia e o alemão baixava a cabeça e o judeu ia em frente. E o tempo se passou, chegou a última grande guerra. E lá na hora, quem estava na fila para decidir a sua vida? O judeu. E quem era o alemão? Era um general do exército, que ditava normas, quem iria para a fogueira, quem iria para o gás ou para outro local de extermínio. E quando o general olha quem estava ali, o judeu. Ele foi lá, chamou o judeu e disse assim, vem comigo. Você não vai para a morte. Mas como? Porque eu lhe devo uma obrigação muito grande. Embora eu não respondesse os seus cumprimentos, porque eu estava tão preocupado com tantas coisas, aquele bom dia ressoava na minha mente o dia inteiro e me dava um conforto, uma descontração. E agora eu vou lhe devolver, com a minha gratidão, a sua vida. Então a nossa vida às vezes é preservada por um bom dia, que não custa nada. Então aprendamos a cumprimentar as pessoas. Mas não é fazer assim. Porque a gente tem preguiça até de falar. Fala, bom dia, fulano, ou cicrano, se sabe o nome, senão meu amigo, que é um termo que eu uso muito, não sei o nome, bom dia, meu amigo. Vamos cumprimentar. Eu estava outro dia com a minha filha e um senhor passou na frente do carro e eu fiz assim para ele. E ele fez assim para mim. E minha filha perguntou, pai, você conhece? Eu falei, eu não. Ele conhece você? Quero crer que não. E por que você fez assim? Eu disse para ele que eu estou ótimo. E ele me falou que ele está ótimo, hoje nós estamos demais. E o nosso dia vai ser fantástico. Mas se eu baixasse a cabeça exatamente no momento que ele passou, no mínimo ele iria dizer, mais um metido, mais um orgulhoso, mais um, e iria vibrar negativamente para comigo e para com ele também. Então nós criamos um clima afetivo naquele momento, por um cumprimento. Consagrar os direitos alheios, todo mundo tem direito. Outro dia uma pessoa muito querida falou comigo, eu quando vou na calçada eu não arredo, nem um milímetro do lugar. Quem não quiser bater de frente comigo, passa do lado. Eu pensei, meu Deus, que custa dar uma entortadinha, deixar a pessoa passar. É o espaço da criatura que tem que ser dividido.
Solidariedade. Eu falei isso aí algum tempo atrás, as pessoas vieram me perguntar, mas é verdade? Eu não paro, eu não deixo de dar carona para quem está na estrada. Não deixo. Se a pessoa deu a mão e eu estou vazio, eu levo. E não faço isso para me enaltecer, não. O carro está vazio, quem vai levar é o carro, qual é o problema? Ah, mas pode ser um ladrão. Eu falei, pois então, se eu tiver que ser roubado, não vai ser aqui, vai ser lá. E que adianta eu correr de um ladrão ali e acidentar lá na frente e desencarnar? Não é pior? É melhor ser roubado. Existe uma lei que rege a nossa vida, mas a pessoa acha mais fácil justificar. Você acha que vou dar carona? Eu não. Aliás, nem devo dar, porque sabe lá quem é. Sabe quem é? Eu vou dizer, nosso irmão, que está precisando de uma carona. E ficaria feliz se nós a dessemos a ele. Mas a gente não compartilha, não é solidário. Sem falar em outras dificuldades, o pneu está furado, desce, para e ajuda a trocar o pneu. Às vezes a pessoa está em dificuldade, vai ficar ali muito tempo com a família, não, às vezes não tem nem outro pneu, vamos pegar o pneu, vamos levar em algum lugar, consertar, voltar, entregar para ele, para que ele siga a viagem dele. Se nós estivéssemos no lugar dele, não gostaríamos que fizesse assim conosco, então sejamos solidários. Na via pública, coibir o alarido, não fazer barulho. Tem gente que gosta de buzinar, buzina em todo quanto é lugar. Tem gente que gosta de gritar, gosta de falar alto. Eu tenho uma criatura que convive comigo, sem dizer muito para não identificar, que fala tão alto que incomoda todo mundo. Todo mundo para olhar e fica incomodado, tão alto que ele fala. Não fala mais baixo, para ser entendido, mas não precisa gritar, incomoda. Nós fomos tomar sorvete outro dia, eu e minha mulher, numa sorveteria, e tinha lá uma criatura que estava tão inconveniente, que nós tomamos até o sorvete depressa para ir embora, viu? Porque ria e gritava e falava alto, meu Deus. A gente tem que treinar a paciência, mas também ninguém é obrigado a ficar sofrendo as consequências daquele momento. Vamos embora, foi o que nós fizemos, sem crítica, viemos embora. Mas quando não, tem pessoa que olha de cara feia, outro critica, outro até fala, você não tem modos, né? Vamos procurar ter uma conduta espírita, respeitando o silêncio, o lugar onde nós estamos. Abolir o divertimento impiedoso. Às vezes a gente passa na rua e tem uma pessoa mancando e a gente já começa a fazer chacota. O outro sofre uma queda, a gente cai numa gargalhada. Às vezes um animalzinho numa situação embaraçosa, a gente vai lá e acaba de comprometer a vida dele. Olha, não é hora da gente acabar com isso? O divertimento impiedoso. Teve o descalabro, o absurdo de pessoas que jogaram fogo num índio em Brasília, mataram o índio. Divertimento impiedoso. Então vamos ter respeito àquele que está conosco na via pública. Se alguém faz alguma coisa que a gente acha que foi motivo de graça, vamos entender que às vezes é melhor a gente vibrar positivamente para ele, para que ele não se permita a uma outra situação embaraçosa. E finalmente, proteger a natureza e os logradouros públicos. Quantas vezes a gente não respeita a natureza? Quebra a árvore, apanha a flor, que está lá para inebriar a natureza com o seu perfume e a sua beleza, a gente vai lá e quebra. Às vezes picha a rua, picha as casas. Olha, vamos procurar, eu quero crer que isso aqui quase não teria que ser dito nesse público seleto, mas é para a gente analisar e até repassar isso para os outros. Conduta espírita no trabalho. Trabalhar no limite das forças. Tem muita gente que pede a Deus que lhe dê uma trégua para não fazer nada. Olha, eu acho que a melhor coisa do mundo chama-se trabalho. Não tem nada melhor, pode ter até igual. Melhor do que trabalho não tem. É a melhor terapia que existe. Então vamos trabalhar. E diz os Espíritos,
pergunta 683, trabalhar no limite das forças, dentro do, não só dentro do trabalho, onde tem o seu dever, como também dentro de casa. Quantas vezes nós podemos assumir tarefas domésticas? Alguém está trabalhando lá e nós estamos sentados pachorrentamente, principalmente os filhos. Os pais estão fazendo almoço, estão cuidando e os filhos estão sentados. A gente espera que depois do almoço os filhos vão lavar os pratos, não, aí eles vão ficar mais pachorrentamente colocados, esperando que os pais limpem os talheres. Vamos dividir tarefa, vamos fazer pelo menos alguma coisa dentro de casa, para não sobrecarregar aquele outro, e aí não tem sexo. Isso é trabalho de mulher. Trabalho de mulher para homem que não tem visão fraterna de solidariedade, porque se tiver, vai ajudar a mulher. Auxiliar colegas de trabalho. Quando tiver alguém trabalhando conosco em situação difícil, vamos ajudar, vamos partilhar, compartilhar com ele. Fulano, posso te dar uma mão? É, que bom, eu... Sim, vou ajudar você, eu já terminei minha tarefa, ainda falta algum tempo para eu ir embora, eu vou te ajudar. Mas a pessoa vê, ah, esse é trabalho dele, não tem nada a ver comigo, eu vou agora descansar. Mas perdeu uma grande oportunidade de ajudar aquela pessoa. Não menosprezar cargos alheios. Todos são importantes, qualquer cargo, não tem cargo mais importante. Eu prezo muito as pessoas que me ajudam, principalmente nas minhas cirurgias. Porque não adianta eu fazer uma cirurgia muito bem feita se o material está contaminado. Não adianta, vai contaminar, vou perder minha cirurgia. Eu não vou fazer cirurgia sem que alguém anestesie o paciente. E esse paciente não vai para o centro cirúrgico sem passar pela portaria, pela internação. Então, sem pensar, todo mundo é importante. Ninguém é mais importante, cada um desempenha um papel e se aprimora naquele papel e nisto faz a diferença, mas ninguém pode se julgar superior a ninguém. Não denegrir a imagem, uma terminologia pejorativa de qualquer cargo que seja. Vamos valorizar porque todos os trabalhos são importantes para Deus. No final, honestidade plena. Vamos ser honestos, que hoje é uma palavra meio complicada, não é? Está difícil. O Rui Barbosa já falou em tempos idos que o homem ia ter tanta vergonha de ser honesto, de ver tanta desonestidade. É mais ou menos o que está acontecendo hoje. Tanta desonestidade que de repente a pessoa se sente até meio mal posicionada sendo honesta. Não, pelo contrário, eu acho que nós temos que ser honestos, desenvolver com aptidão e com esmero o nosso trabalho, dando o melhor de nós. O Ogmandino fala que medíocre é aquele que trabalha pelo salário. Então vamos desenvolver até mais do que nós estamos recebendo por aquilo que nós estamos fazendo. Nisto há diferença. Nós seremos reconhecidos, se não pelos circunstantes, pela transcendência. Todo trabalho feito é considerado. Então vamos trabalhar. Vamos executar o nosso trabalho com honestidade. Onde quer que estejamos, porque todas as vezes que nós ferirmos alguém com a nossa desonestidade, problema para nós, a reparar essa falha no porvir. Na sociedade, respeito às crenças e filosofias alheias, católico, evangélico, budista, messiânico, é do PT, é do PSDB, é corintiano, é palmeirense, meu Deus, vamos respeitar o outro. Agora, quando não é do nosso partido, da nossa seita, da nossa filosofia, a gente cria uma barreira e um estigma de inimigo e passa a agredir, se não verbalmente, até fisicamente. E nós temos que aprender a respeitar as pessoas. Posicionamento pessoal, nós temos que ser coerentes. O Cristo diz que a sua palavra seja sim, sim, não, não. Então vamos nos posicionar. Quando a gente percebe que alguma coisa não está certa, vamos procurar orientar no sentido de que aquilo esteja certo. E não tenhamos vergonha de nos posicionar diante de uma situação embaraçosa.
Vamos dar o nosso contributo. Nós estamos vivendo uma sociedade onde somos irmãos e às vezes a nossa negligência gera problema. Quando uma palavra, às vezes amiga, ameniza, envolvendo às vezes entre pessoas, tentando auxiliá-las para que crie um clima de pacificação. Pregar e orar quando solicitado. Às vezes a pessoa é chamada aqui na frente para fazer uma prece. E a pessoa diz que não. Mas qual o problema de vir aqui fazer uma prece? Prece é um sentimento. Um dia um preto velho não sabia orar, pediu para chover na roça e choveu. E ele não sabia orar, ele olhou para cima, bateu no peito e disse assim: Senhor, o preto velho está aqui. Pronto, foi a prece dele. Conta comigo. Agora tem pessoas que não querem participar com uma oração. Outro dia minha mulher, que preside um grupo, até o ano passado, agora ela saiu, passou a presidência para outra, pediu para uma criatura que é dirigente de uma casa espírita para fazer uma prece e ela capitulou. Disse, não, pede outro. Olha, que custava ela fazer uma prece? A prece é um ato de caridade, é uma vibração positiva. E perdeu uma grande oportunidade de fazer uma prece. Ah, mas eu tenho vergonha. Ah, é vergonha de orar, de mostrar um sentimento. Não precisa ter palavras lindas, maravilhosas. Não, é expressão do sentimento. Se pedir para fazer uma palestrinha, se a pessoa tem condição, faça. Não precisa ser aquela palestra, mas alguma coisa. Ah, você acha? Não estou preparado. Será que não está preparado ou está com preguiça? Será que é humildade ou é orgulho? Porque às vezes as pessoas dizem, ah, eu não estou tão, não sou em altura, seria humildade. Mas será que não é o orgulho para não passar pelo ridículo? Então vamos participar, nós estamos numa sociedade onde alguém pede, e se nós podemos, vamos fazer, participar. Principalmente nesta sociedade aqui do Francisco de Assis, quando solicitado, vamos participar. Não julgar. A gente tem muita facilidade para julgar os outros, não é? Alguém faz alguma coisa e já faz um julgamento. O Cristo colocou, não julgueis. Arruma uma respostinha amena para aquela situação. Afinal de contas, infelizmente aconteceu, mas ele não estava preparado. Foi um momento de infelicidade. Mas é assim mesmo, dá por nada. E não julgue para depois sofrer as consequências. E por consequência não discriminar, porque às vezes a gente discrimina. A gente discrimina a criatura. Além do julgamento, discrimina, coloca a pessoa numa situação de ridículo, marginalizando ou expondo a uma situação complicada. Então é fundamental que a gente preserve a integridade psicológica, moral, espiritual do nosso semelhante. Isso é uma conduta espírita, nós temos que trabalhar isso dentro de nós. Quando for para julgar, lembre, conduta espírita, não julgueis, segundo Jesus. Na política, agora é para nós todos. Situação clara, se nós nos envolvermos na política, nós temos que ter uma postura. Por que que eu quero ser político? Eu quero administrar a sociedade de São José do Rio Preto. Eu quero administrar a comunidade do estado de São Paulo. Eu quero ter uma conotação bem clara, o que eu quero fazer. E trabalhar por isso. Agora, não entrar lá e depois caminhar para o outro lado tirando partido. Distanciar-se do partidarismo extremado. Às vezes a gente fica naquela disposição em contrário com o partido. Às vezes até o partido não está correspondendo, mas a gente fica numa disposição em contrário, pouco importa se a pessoa é boa, bacana, maravilhosa. Mas não é meu partido, eu não vou votar. Olha, é bom que escolha uma pessoa competente. O partido, até certo ponto, tem uma importância, mas às vezes não. Às vezes prefere votar numa pessoa de um partido que a gente defende, que é incompetente, e deixa de votar numa outra ótima de um outro partido. Isso não é conduta espírita.
não usar a tribuna do templo para propaganda. Não subir aqui e indiretamente fazer campanha política de ninguém. O templo não se presta a isso. Escolher com esmero os candidatos. E aqui vale para todo mundo. Às vezes a pessoa vai votar, tem um número da pessoa, mas não sabe o nome dela. Não sabe nem quem é. É porque o fulano diz assim, vota para essa, eu vou te dar um número. É para você votar para esse número. E a gente, querendo ser agradável, ou dar um atestado de ignorância, pega o número, vai lá e vota. Olha, nós temos que analisar os candidatos, deixar a preguiça mental, ver quem que está candidatando, quem é, o que faz, o que fez, o que poderá fazer. Vamos escolher, perdi a eleição, não tem problema. Mas eu escolhi com a minha consciência o melhor. Isso é conduta espírita. E não a preguiça de nem analisar quem é aquela pessoa e depois ir para lá, para a urna, votar para ela. E depois, mais tardiamente, às vezes, meu Deus, eu votei para ele, olha que desastre. Sim, você nem sabia o nome dele, nem quem era e votou. Então, é preguiça mental, é falta de responsabilidade. Conduta espírita perante a política, escolher bem o candidato. Não fazer acordos para prestigiar a doutrina ou instituição doutrinária. Eu vou votar para você, depois você ajuda a minha instituição. Não, isto não é postura de espírita. Eu vou votar para você porque eu entendo que você é uma pessoa ótima, na medida para esse cargo. Depois, lá na frente, se eu precisar de uma ajuda e ele puder me ajudar, logicamente, pela amizade, pela circunstância, tudo bem. Mas eu fazer um pacto, eu vou trabalhar para você e depois você me ajuda, com quem diz, eu estou vendendo ou negociando uma eleição? Não. Não criticar, aqui agora pegou pesado. Não criticar e orar pelos que ocupam cargos públicos. Agora não é hora de criticar o Lula nem a Dilma. É hora de orar por eles. A crítica cria um clima extremamente negativo para essas pessoas, que já estão complicadas, perdidas no tempo e no espaço por circunstâncias indizíveis. Então, se nós somos espíritos e entendemos que nós temos que lutar pelo bem-estar da nossa comunidade, vamos orar. Se nós todos nos unirmos em oração, nós vamos criar um momento de tranquilidade, de percepção, de clima positivo para que a espiritualidade possa atuar na mente daquela pessoa e dê um destino positivo para a nossa comunidade, para a nossa nação. Então, vale para todos nós, inclusive para mim que já tive até estudar André Luiz, eu fiz algumas críticas a algumas criaturas que não deveriam estar fazendo o que estão fazendo até então. Mas agora já entendi que nós temos que orar. Orar ao invés de criticar essas pessoas. Na obra assistencial, como é que nós estamos dentro da assistência? Nós estamos trabalhando ou não? André Luiz coloca que nós temos que ter uma dedicação semanal, pelo menos uma vez por semana. Espírita, uma vez por semana tem que fazer um trabalho assistencial. Qual seja, cada um vai escolher o seu. Logicamente, um trabalho gratuito. Convivência fraterna com todos. Independente de ser o presidente ou de ser um subalterno ou quem, um irmão, quem quer que seja num cargo mais elevado ou sem cargo nenhum, agimos na comunidade, no trabalho de assistência com extrema fraternidade. Um dia perguntar para o Chico, quando é que se pode considerar que uma casa espírita faz um trabalho de desobsessão? Eu pensei que ele fosse dizer, quando tem um trabalho mediúnico com médiums maravilhosos, com dirigentes espetaculares e os espíritos, então vai trabalhar e vai dar certo o trabalho desobsessivo. Mas não foi o que o Chico disse.
para uma casa estar aparatada para desenvolver um trabalho desobsessivo, precisa haver muito amor entre os seus trabalhadores. Mede-se o resultado do trabalho desobsessivo pelo amor que um trabalhador nutre pelo outro. Olha a gravidade disso. Então nós temos que nos amar, criar um clima extremamente propício para que a espiritualidade interceda, favoreça, e essas pessoas assistidas também possam entrar no clima e se autodesobsediarem. Usar os excessos a favor dos assistidos. Eu já falei sobre aquilo que a gente guarda em casa sem utilidade. Vamos trazer para cá. E são coisas tão pequenas, às vezes copo, talheres, que a gente está sobrando, às vezes ela está quebradinho ali, pratos, a gente vai jogar no lixo. Não, não façam, estragam para cá. Tem gente que não tem prato para colocar em cima da mesa. Nossos assistidos aqui de sábado, não é, Odair? Não tem prato para colocar em cima da mesa, nem talher. E nós temos alguns pratinhos com cantinho quebrado, depois a gente já joga no lixo, aproveita para descartar. Traga para o centro. Doar pertence dos desencarnados. Não fica guardando aquelas coisas que o desencarnado deixaram, não. Não é desfazer, não é isso que eu estou dizendo. É doar, no momento apropriado. Com calma, com serenidade, naquele momento aprazado. Ah, ele desencarnou, vou tirar tudo dentro de casa. Não faça isso. Porque às vezes a pessoa está dentro de casa e está curtindo ainda os seus objetos. A gente quer desfazer logo da ideia e já doa tudo. Calma, não é assim. Se souber que alguém está precisando de alguma coisa e tem aquele objeto do desencarnado, leve. Depois outro, depois doe. Porque aqueles objetos que são guardados vão incomodar mais tarde o desencarnado no plano espiritual, quando ele não é destinado a um fim útil, apenas guardado para cultivar a sua memória. Vamos doar, devagarzinho, vamos doar. Vamos atender alguém. Evitar doações que comprometam a liberdade. Nós não devemos aceitar a doação de algumas criaturas que possam interceder na liberdade do nosso trabalho. Podemos aceitar e até devemos, mas desde que não interfira no nosso trabalho. Eu vou doar para vocês, mas desde que vocês façam assim. Obrigado. O espírita não pode ficar preso a uma criatura nessa situação. Vamos aceitar, mas sem se acumpliciar uma atitude que não seja consentânea com a proposta doutrinária. Na tribuna, qual que é o papel de quem usa a tribuna? Usar o tempo permitido, falar com clareza, sem crítica a outras religiões, evitar anedotas reprováveis, pode até contar uma piadinha, nenhum problema, para descontrair, mas vamos analisar que piada ou que anedota nós vamos contar, porque de repente às vezes fere a sensibilidade de alguém. Adequar o assunto ao público. Às vezes a pessoa sabe muito, falam com muita propriedade sobre um assunto, mas ninguém entendeu nada. Então, quando nós vamos fazer uma palestra em algum lugar mais simples, um pessoal menos estudado, um pessoal menos aquinhoado intelectualmente, vamos baixar o nível, falar de uma maneira bem terra a terra, para não complicar, porque de repente a pessoa não entende. Então, saber falar do assunto na hora certa, para as pessoas certas, com coerência. Abolir gírias. O orador deve evitar gírias, porque às vezes isso torna a palestra pejorativa. Falar sempre que possível na primeira pessoa do plural. Nós. Porque eu, porque eu, porque eu. Não. Como? Eu penso, eu falo, eu fiz. Olha, vamos pensar. Nós pensamos, nós fazemos, nós precisamos. É para nós. Eu vou falar para vocês. Olha, como para vocês? Eu vou falar para nós. Primeiro ouvido próximo da minha boca é a minha própria orelha, o meu próprio ouvido. Então, estou falando para mim.
A proposta é de levar todos, inclusive a nós mesmos, porque às vezes nós falamos, estudamos e aprendemos, e talvez sejamos mais necessitados. Então vamos mudar um pouco essa postura da linguagem. Perante os doentes, criar ambiente positivo em torno, com preces e palavras de carinho. Quando a gente vai visitar um doente, nós precisamos ter muito cuidado, porque às vezes a gente incorre aqui em infundir a fé, evitando pena ou tristeza. É o segundo item. Às vezes a gente chega, meu Deus, que pena, estou com dó de você. A pessoa já está lá para baixo, a gente chega e diz que está com dó e deixa a pessoa mais para baixo ainda. Então vamos levantar o astral dela, vamos dizer para ela, olha, você está sofrendo, eu entendo, mas acredite, a dor às vezes leva a gente a refletir, a analisar, a doença às vezes vem num momento benfazejo, vamos encarar de frente, fique firme, nós estamos com você, vamos fazer uma prece, vou te fazer um passe, vamos participar da vida daquela pessoa. Enaltecer a resignação, dizer para a pessoa, aceite, isso é um momento seu, mas aceite, porque não aceitar significa complicar mais a sua imunidade. A sua revolta, a sua não aceitação gera outros problemas. É desígnio de Deus, está certo. Vamos trabalhar, vamos fazer tudo para que dê certo. Mas aceite, é o seu momento. Não garantir a cura. Às vezes a pessoa assim, oh, você vai ficar bom. Às vezes está desencarnando. E a gente hipocritamente fala assim, não, você vai ficar bom. Olha, não fale isso. Seria até uma hipocrisia, até me deixar a pessoa meio chateada. Eu estou desencarnando e a pessoa vem falar que eu vou ficar bom. Bom que jeito. E às vezes é uma hora até ele falar, oh, fulano, você está doente há tanto tempo, uma doença que amanhã ou depois vai levá-la ao desencarne. Você quer falar alguma coisa comigo? Eu posso lhe ajudar de alguma forma? Principalmente os parentes, mas nessa hora ninguém fala com o negro que está desencarnando. Você acha que eu vou falar alguma coisa com ele? Não, ele vai desencarnar, mas não quer falar nada sobre a morte. Como é que eu vou falar sobre a morte com ele? A conduta espírita é diferente, é chegar para ele e dizer, olha fulano, você está com uma doença, está caminhando para o desencarne, você é meu irmão, meu amigo, meu pai, minha mãe, meu filho, você quer conversar alguma coisa comigo? Porque depois não conversa, desencarna e vem para o centro espírita, pedir a psicografia, né? Eu queria tanto falar com ele, mas ele esteve do seu lado, você não falou? Ah, mas eu queria ter notícia dele, queria falar com ele, eu queria pedir perdão, mas por que não pediu enquanto ele estava encarnado? Então vamos conversar com a pessoa. Não tirar a esperança. Porque às vezes a gente também quer ser tão coerente, assim, ó, você está liquidado. Não diga isso. Vamos fazer a nossa parte, a cura promana do alto. O Criador vai determinar sim ou não. O momento aprazado. Vamos fazer a nossa parte, vamos nos dedicar, vamos fazer o tratamento, vamos cumprir o nosso programa. Levar esperança para a pessoa. Visitas curtas e continuadas quando possível. Às vezes nem é possível visitar o paciente. Quando não for possível, deixa um bilhetinho na portaria. Entregue para o fulano. Isso é uma conduta espírita. E o fulano vai pegar o bilhete. Não pode receber visita. Olha, o meu amigo esteve aí embaixo. Deixou um bilhete para mim. Me desejou melhoras. Está comigo, está orando. Que bom. E faça uma visita bem rapidinha, porque tem gente que entra no quarto e fica, e fala, e quer ser agradável, e conta piada, e dá risada, e o doente está lá às vezes com dor de barriga, quer ir no banheiro, às vezes está até com dor e tem que sorrir, porque afinal de contas tem que ser delicado. Olha, bons amigos, visitas curtas, vamos visitar o doente, mas uma visitinha rápida. Fulano, estou aqui, você está bem? Olha, fique firme, se estiver bem, até pode dilatar um pouco, mas se não tiver, seja coerente, vá embora, é uma questão de caridade, deixa a pessoa sozinha. Perante a oração, conduta espírita, proferir preces sempre no início e no final de uma reunião, de preferência preces curtas,
Tem gente que ora, estica a prece e vai embora. É quase uma palestra numa prece. E é motivo às vezes até de chacota, porque a gente, mas não vai parar com essa prece? Está rezando tanto, orando tanto. Vamos fazer preces objetivas, é o sentimento. De preferência, evitar as preces decoradas, porque às vezes a gente fala a prece sem nenhum comprometimento. Recita, mas não ora. E a prece tem um envolvimento muito grande com o ambiente, quando ela é sentida e compartilhada. Por isso é importante o acompanhamento, acompanhar mentalmente as preces feitas. Porque é na sintonia, no conjunto de pensamento que tem a eficácia da prece. Então nós, quando alguém está orando aqui, não vamos dispersar, meu Deus, que hora que vai acabar essa prece, eu vou poder ir embora. Não, entre na sintonia da prece. Mentalize Jesus, se ele está falando de Jesus. Mentalize um mentor amigo, se ele está falando do mentor amigo. Mentalize os doentes, ele está pedindo pelos doentes. É na somatória das mentalizações que tem a eficácia da prece. E nós somos partícipes. Evitar preces longas com exibicionismo. Pedir perdão das faltas cometidas. Nas nossas preces, quando nós formos orar e soubermos que alguém tem algo contra nós, vamos pedir perdão para ele, mentalmente. Ah, mas ele não vai saber? Sabe sim. Quando a gente fala mal do outro, não diz assim, minha orelha está queimando? Quando a gente ora, aquela vibração vai atingir aquela pessoa. E a pessoa está com raiva da gente. Nós oramos pedindo perdão, pedindo a Deus que o abençoe. E oramos de novo pedindo perdão, que Deus o abençoe. Lá pelas tantas, assim, olha, você sabe que a minha raiva do fulano está acabando? Na primeira oportunidade, fulano, que bom te ver. Acabou a animosidade. Então a prece serve também para isso, para pedir um perdão àquela pessoa a quem nós ofendemos outrora. Evitar pedir para si mesmo. Olha, o que a gente menos deve fazer é pedir para a gente. Oh meu Deus, faça com que eu fique sempre muito bem, que eu me dê bem no trabalho, que eu não perca meu emprego, que eu, sempre eu. Vamos trocar essa prece. Vamos começar pedindo pelos outros. Pelos familiares, pelos doentes, pelos presos, pelos desencarnados. Se no finalzinho a gente até achar que deu a pedir alguma coisa, peça discernimento para não fazer coisa errada. Porque nós somos regidos por uma lei de causa e efeito. Disse Jesus, quando orardes, recolhei no silêncio do vosso quarto, muito embora. O Pai já saiba do que necessitais. Então, não precisamos nem pedir para a gente. Isso é automático, é mérito. E quando a gente ora para os outros, o mérito é tão grande que na nossa hora, Deus já intercede a nosso favor. Mas dificilmente a pessoa pensa da importância de orar por aquelas pessoas que estão em sofrimento. E é o segundo valor no universo. Primeiro, do amor. Segundo, a oração. Como é importante a oração. E a gente joga fora esse grande atributo. Evitar a modulação da voz fugindo à teatralidade. Na hora de orar, não precisa fazer uma encenação, modificar a voz. Não, a oração é com a nossa voz mesmo. E não tem que fazer encenação, não. É colocar o coração, a mente, o sentimento, é aquilo que pesa. Não adianta eu fazer uma encenação e falar e coisa e tal, meu Deus, que prece, mas na verdade meu pensamento está tão longe que não saiu nem um milímetro da minha boca o valor dessa prece. Então prece é sentimento, é colocar sentimento naquilo que está falando. Espírita, haja assim. Perante os passes, impor as mãos sem tocar o paciente, esclarecer sobre inconveniência de passes rotineiros. Às vezes a pessoa acha que tem que tomar passe toda vez que vai ao centro, não precisa. Não está bem? Toma o passe, está bem? Vai embora para casa. Se acha que deva por alguma razão, então tome, nenhum problema. Mas às vezes a pessoa vem para uma casa espírita e acha que tem que toda vez entrar na rotina e tomar passe, às vezes não.
Sintonia entre o passista e o assistido é muito importante. Meu Deus, eu vou entrar lá, mas quem vai me transmitir o passe? Vou ver qual cadeira que eu vou sentar. Olha, todos os passistas estão preparados para transmitir o passe. E vamos receber de acordo com o nosso merecimento. Pouco importa qual seja o passista. Se nós merecemos, vamos receber. Se não, não. E a pessoa já entra tão desacreditada ou fazendo exigência que já cria um clima adverso. Então a sintonia entre o assistido e o passista é fundamental para receber o passe. Isto é conduta do espírita. Humildade com relação ao resultado. O passista nunca deve perguntar depois para a pessoa: ah, aquela dor de cabeça sua passou? Isso é presunção. Eu fiz o passe, e aí você ficou bom? Como quem diz, quero saber se eu estou ótimo na minha tarefa. Olha, dá o passe. Se de repente até por um interesse, você está bem? Ótimo, mas não, aquela dor de cabeça que você tinha, quando você veio, eu fiz o passe, passou. Olha, isso já é um pouco de narcisismo, é um pouco de, até de presunção. Vamos começar a ter mais simplicidade na nossa proposta. Vamos transmitir o passe com amor, com dedicação? Sim. Agora, se vai ficar curado, depende da pessoa. André Luiz um dia transmitiu um passe, curou uma pessoa cega e ficou efusivo, ficou assim. Aí o benfeitor disse para ele: menos, André, a cura promana do alto. Você foi o intérprete, você foi o medianeiro. Depois ele transmitiu o passe para várias outras pessoas, não curou mais ninguém. Então, menos. Humildade é preparo com esmero do passista. Logicamente que o passista tem que se preparar muito, porque o trabalho de passe eu considero um trabalho de cura dentro do centro. Por isso os passistas precisam se preparar, estar muito bem para transmitir em passe. Há uma necessidade do esmero no preparo para ser intermediário da espiritualidade. Então, ajamos com responsabilidade, muito amor, boa vontade e sentimento na proposta do passe. Mudança de comportamento do assistido. Às vezes a pessoa vem e toma um passe, sai daqui, legal. Chega lá fora, faz tudo errado. Volta na outra semana, vem aqui, toma um passe, sai legal, faz tudo errado. Depois de 10 passes, diz a espiritualidade que aquela pessoa não mais vai receber benefício. Por quê? Veio à casa espírita 10 vezes e não mudou, então agora assume as consequências. Então é fundamental que a gente pleiteie o passe, até melhore, mas vamos mudar a nossa conduta aí fora. Perante os sonhos, eu vou passar por cima porque o tempo nos cobra, perante a pátria, eu só quero falar aqui um tópicozinho que é importante, que é esse último. Não se ausentar da pátria sem razão justa, compromissos kármicos. Às vezes, outro dia eu vi um colega médico de profissão que vai mudar do país por decepção para com a nossa política. E vai embora. Ah, mas vem cá, agora que é hora de trabalhar para consertar o país, você vai embora? Foi uma exigência que eu fiz para os meus filhos. Disse, olha, vocês vão estudar fora, mas tem que voltar para cá e dar o contributo. E aí então André Luiz fala que a gente tem que ajudar a prestar serviço. Prestar serviço ao povo e ao solo em que nasceu. Se nós nascemos em Rio Preto, vamos trazer o trabalho para Rio Preto. É necessidade. Às vezes nós temos débitos para com Rio Preto. Nascemos aqui para trabalharmos aqui. E a pessoa vai embora. E às vezes deixa o país, vai embora mesmo por interesses pessoais, egoísticos. E nós temos compromisso para com o país. Por isso, não se ausentar da pátria sem razão justa. Nós temos compromisso com o nosso país. Vamos trabalhar. Agora está difícil, mas nós vamos suplantar, nós vamos trabalhar todo mundo e nós vamos consertar o nosso país. Jesus ama o Brasil e nós também. Então vamos fazer a nossa parte. Perante o corpo, a gente deve sempre investir no nosso corpo, que ele esteja muito bem, é um instrumento de trabalho. Perante o livro, estudar todo dia. Olha essa primeira colocação de André Luiz. Ler diariamente alguns minutos. Luz ausente, treva presente. Todo dia tem que ler. Estou dizendo todo dia, alguns minutos. André Luiz. Ler as obras básicas, teoria meditada, ação segura. Conhecer a doutrina, bom para nós. Ação mais segura. Estudar outras obras doutrinárias, livro lido, ideia modificada. Quanto mais a gente lê, melhor a nossa ideia. Oferecer obras doutrinárias aos amigos.
Livro nobre, Caminho para a Ascensão. Vamos doar livros para os nossos amigos, para que eles também possam se beneficiar daquilo que nós já recebemos. Para finalizar, perante a desencarnação. Qual é a conduta espírita perante o desencarne? Em se tratando de outras criaturas, resignar-se diante da desencarnação de amigos e parentes. Começar a entender que nascer e morrer faz parte da nossa vida, da nossa evolução. É um contexto normal. Então, se a pessoa desencarnou, bom para ela, voltou para o plano espiritual, é a nossa pátria. E vamos aceitar isso com uma naturalidade. Dispensar aparatos e pompas, velas e imagens durante o velório. Às vezes a pessoa coloca velas para iluminar a pessoa desencarnada. A luz é a que a pessoa leva consigo pelos seus atos. Então não precisa colocar velas. E velório não é lugar de vela, não. É zelar pelo espírito. Então nós temos que ter muito cuidado, emitir pensamentos de respeito, paz e carinho para com o desencarnado. Calar anedotário ou galhofa durante aquele momento. E evitar assunto que não seja pertinente. E antes de desencarnar, e se tratando da nossa morte ou do nosso desencarne, vamos nos preparar para isso. Vamos dividir a herança, vamos dar um destino, vamos deixar tudo arrumadinho, porque depois quem desencarna e deixa bagunçado é motivo de briga por parte da família. Então, conduta espírita, André Luiz, já faça o testamento, divida certinho ou deixa tudo organizado, porque senão problema para nós. Vamos desencarnar e vamos ter problemas. E quando chamado a orar e discorrer sobre a imortalidade, chamado no momento do velório, nós quando formos solicitados, vamos orar e discorrer sobre a imortalidade para os partícipes. Porque às vezes a pessoa tem aquela ideia da morte, de que vai ficar tão distante e que vai ser difícil encontrar essa pessoa. Vamos falar para estas criaturas que aquele momento é um momento de desencarne. A pessoa apenas está saindo da carne, mas continua viva no plano espiritual, vai ser recebida pelos amigos, vai curtir aquele anjo guardião, vai ter muitos companheiros de outras jornadas que estão à sua espera. Portanto, falar com propriedade dos conhecimentos doutrinários para tranquilizar aquele ambiente. E em se tratando da nossa morte, tem gente que tem medo de morrer. Por que razão? Nós espíritas precisamos nos preparar para desencarnar. Nós vamos desencarnar a qualquer momento. Mário Quintana, falando sobre a morte, ele traduziu muito bem o que a gente deve pensar sobre a morte. Ele disse assim: a minha morte nasceu quando eu nasci, despertou, balbuciou, conviveu comigo. Brincamos de roda ao luar amigo, na pequenininha rua que vivi. Ela já não tem mais aquele jeito antigo de sorrir, que ai de mim também perdi. Mas ainda agora eu a sinto aqui, a olhar para mim e ouvir o que eu lhe digo. Morte, tu és a minha doce prometida, nem sei quando serão as nossas bodas, se hoje mesmo ou no fim de uma longa vida. E as horas lá se vão, alegres ou tristes. Mas que bom a gente poder dizer a ela: eu penso em ti e eu sei que tu existes. Então vamos encarar a morte como um fato natural, tranquilo, que faz parte da nossa vida. O nosso desencarne vai acontecer a qualquer momento. Que bom para nós. Não vamos criar esse estigma do medo, do trauma, do pânico. E aí está a criatura que foi enaltecida pelo coral. Que ao invés de a gente aplaudir a partir de agora,
se a gente quiser retratar a nossa alegria, a nossa satisfação, vamos nas nossas preces lembrar dessas criaturas que se preparam durante a semana para dar um espetáculo maravilhoso para nós aqui na terça, no sábado, no domingo e outros dias. Trocar as palmas pela vibração positiva, principalmente na vibração da prece. Porque este moço é realmente o modelo e guia da humanidade. Antes da espiritualidade, antes da doutrina, ele já falou tudo isso que eu trouxe para nós refletirmos. E se nós pudéssemos encerrar com propriedade esse tema, deveríamos colocar o que ele nos disse. Aprendei comigo que eu sou manso e humilde de coração, e tereis descansadas as vossas almas. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Muita paz.